São só os quatro. Direto pro gol! Espalma Cunê! Tem treinado, chegou a fazer gol de falta outro dia. Fez um também na Olimpíada, arrisca Neymar e o Cunê foi buscar. Belíssimo, já imaginou o que é dar esse salto? O gol tem 2,44 de altura. O goleiro foi com a mão lá em cima e ficou.